isso, gente, a Juliette já está passando o som, gente. Ela que vai cantar pela primeira vez lá no São João de Maceió, Alagoas, gente. E os Cactos também estavam lá para prestigiar ela, gente, no ensaio. E é isso, gente. Ela também falou que tá doidinha para tomar banho de mar, mas que tá muito frio. Então é isso. Deixa aqui o seu comentário, se inscreva no canal se você não for inscrito, deixe o seu like e ative também as notificações para não perder nada por aqui. Um abraço e até daqui a pouco, se Deus quiser. A quantidade de mala. Eu ainda tem mais, viu? Ainda tem roupa dentro algum figurinho dentro da coisa. É uma mudança mesmo.